Uma boa tarde a todos. Meu nome é José Milson, dono da Casa de Rações Triunfar. Para oferecer, né, a melhor qualidade para o cliente, né, em ração a granel, adquirimos novos graneleiros, né, para a Casa de Ração Triunfar, né? Muito bacana mesmo. Esses são os novos graneleiros da Casa de Rações Triunfar. Excelente produto, com certeza. Olá, minha gente, tudo bem com você? Meu nome é José Mil, seja bem-vindo a este canal. Esse vídeo é em resposta a um hater, né, que fez um comentário no meu canal. Para deixar bem claro, eu não comecei ontem nos aplicativos. Eu tenho mais de 10 mil viagens pela Uber, mais de 5 mil viagens pela 99 Pop. O ano que vem, é a mês de abril, vou fazer 4 anos de aplicativo entre Uber e 99 aqui na capital mineira de Belo Horizonte. E lembrando bem, eu já fiz de tudo nesta vida antes de ser motorista Uber. Já morei no interior, já trabalhei na lavoura, já plantei feijão, já plantei milho, já colhi milho. Já plantei arroz, já colhi arroz, já plantei batata, já colhi batata, já plantei abóbora, já colhi abóbora. Então já fui vaqueiro, né? Tirava leite. Já pilotei carroça também, já montei no burro, já montei na mula, já montei no cavalo, quando eu trabalhava de vaqueiro, né? Isso é com a idade de 15 anos, hein? Na época. Pensa bem. E antes dos meus 13 anos, eu já trabalhava na lavoura já. Então, pensando bem, já fiz serviço pesado na minha vida. Então, isso aí, de trabalhar 10 horas de trabalho, 11 horas, 12 horas, 13 horas, já cheguei a trabalhar 17 horas nos aplicativos, para mim isso é normal, para mim é tranquilo. Não estou orientando ninguém a fazer, trabalhar muito nos aplicativos. Cada um faz sua jornada de trabalho da maneira que acha bem. Eu faço porque eu sei da minha capacidade. Então, nessa vida, não existe serviço pesado, não. Basta a gente querer trabalhar. Já trabalhei servente de pedreiro, né? Já descarreguei caminhão também, de chapa também. Já fui ajudante de caminhão, né? Entrei numa empresa de ajudante de caminhão, né? Quando eu tirei carteira. E com 2 meses, 19 dias, eu fui promovido a motorista de caminhão. Depois fui trabalhar de motorista de coletivo, né? Que eu troquei a carteira. Já trabalhei de transportadora, viajando para lá e para cá, você entendeu? Então, quando eu trabalhava no trecho de motorista de caminhão, eu dormia dentro do caminhão, vigiando o caminhão para patrão, para ganhar aí, no salário atual de hoje, trabalhar caminhão trucado, 1.800 na carteira. Fica 10, 15 dias fora de casa, dormindo dentro do caminhão, e uma diária, que hoje capaz está no valor mais ou menos de R$50 por dia. Isso eu, no dia de hoje, não dá nem para almoçar na estrada. Então, 1.800 na carteira, pensa bem. Trabalhando motorista de caminhão. Então você está dormindo ali dentro, ali está vigiando o caminhão para o patrão. Com certeza a resposta certa é isso aí. E outras empresas induzem o motorista com porcentagem de frete, entendendo? Por cada viagem que dá para ter uma participação no frete. Tipo assim, de 200, de acordo com o frete, 200, 300 reais. E mata o caboclo. Tá entendendo? Então ele não passa a dormir bem nem nada. Dorme 3, 4 horas numa noite. No outro dia tem que sair cedo para chegar logo, para pegar outra viagem, para sair, para ganhar 200, 300 reais por viagem e participação de frete. Pensa bem, eu quando eu era motorista de ônibus, tinha dia que eu trabalhava 11 horas direto. Por que eu trabalhando para mim no Uber? Por que que eu não posso trabalhar 12, 13 horas? Sendo que eu estou trabalhando para mim e não trabalho fechado para ninguém. Pensa bem. Pensando bem, deixando bem claro, motorista de Uber ganha mais do que motorista de caminhão e motorista de ônibus. Então o ônibus está achando ruim por quê? Eu, quando eu era motorista de ônibus, eu não ganhava R$70 por dia. E quando eu já fui motorista de caminhão também, pagava uma migalha danada para trabalhar. Muitas empresas ficam induzindo aí com caminhão novo, motorista, está passando mel na boca deles.
Paga eles uma miséria danada. Então, nessa vida eu já fiz de tudo. Já capinei, já rocei, já arranquei um mato chamado rabo de burro, já cortei juazeiro no machado. Já fiz de tudo nessa vida. Já trabalhei de vaqueiro, igual eu falei. Já plantei já cuidei de roça, já plantei feijão, já plantei milho. Então, de tudo eu já fiz um pouco. Então, tem mais de 10 mil viagens pela Uber e mais de 5 mil viagens pela 99 Pop. Então, eu não cheguei ontem. Então, aqui está falando de uma pessoa que é motorista platina pela Uber. Tá entendendo? 99, mais de 5 mil viagens pela 99, fazendo 4 anos de aplicativo em abril do ano que vem. É isso aí. Essa resposta aos haters que gostam de criticar. Então, quer ver o fruto do trabalho? É só trabalhar. Que Deus abençoe as suas vidas que acompanha este canal. Até o próximo vídeo, se Deus permitir. Inscreva neste canal. Deixe seu like. É isso aí.